Eu sou Gislene Lopes, sou arquiteta e designer de interiores, tenho 30 anos de formada e é a 12ª edição de Casa Cor que eu participo. Esse ano, meu ambiente é a sala de banho Deca. É um espaço diferente, um espaço que eu projetei a parte de arquitetura e o interior. Eu construí o meu ambiente. Então, eu tive a oportunidade de fazer exatamente como eu tinha desejo de projetar e colocar os ambientes, as cores, o aconchego que eu queria que as pessoas sentissem quando entrassem no meu ambiente. Porque um ambiente convidativo é que é importante. Então as pessoas entram e têm vontade de ficar, não querem sair por causa da água, do aconchego, da iluminação, que é super importante. Eu acho que a iluminação é a alma do projeto. A gente precisa de um projeto muito bem feito, muito bem pensado. A iluminação tem que ser uma iluminação cênica, uma iluminação gostosa. E a Iluminar é uma parceira minha há anos. Eu adoro trabalhar com a Iluminar, porque a gente tem opções de projetos, opções de peças. Eu costumo dizer, se você quer uma peça de design mais valorosa, com mais qualidade, você tem na Iluminar. Se você quer comprar uma peça simples para o quarto de serviço da sua casa, você tem na Iluminar. Então é um conjunto de equipamentos e de projetos e de parceiros que constrói um projeto bacana, um projeto com efeito correto, com a iluminação correta, na hora certa, bem posicionada.